joelhos, ele não tirou da linha. Essa formação procede? Procede. Eu operei, foi um baleado de crânio. E isso tem que ficar muito claro que eu sou um médico. E eu não escolho quem eu opero. O Delfino é aquilo que se opera. Então, o rico, o pobre, o bonito, o feio, não cabe o médico fazer o julgamento. Então, ali é um baleado de crânio que foi operado, que está no estado grave, mas não cabe se é João ou José. Cabe que é um baleado de crânio, tem todo o direito de ser submetido a qualquer tratamento médico. No momento nenhum, ninguém deve se esquivar dessa responsabilidade. Então, como foi a cirurgia? Cirurgia complexa, um baleado de crânio, um armamento significativo, paciente grave, cirurgia crítica grave, assim, bastante grave. E ele está em coma? Paciente grave, Glasgow 7, grave. A família sabe da gravidade, conversei com toda a família, conversei com a mãe, conversei com a esposa. Então, paciente grave, a família tem ciência da gravidade. Ok. Viana. Prefeito, Yasmin, da TV Bandeirantes, desculpa pelo atraso, não sei se já foi falado, mas...